Oi, pessoal, boa tarde. Eu tô chegando aqui no Parque Chico Mendes, que fica na cidade de Osasco, São Paulo, para mostrar para vocês um pouquinho do primeiro festival de orquídeas aqui da cidade de Osasco, que, como eu falei, tá acontecendo aqui nesse parque maravilhoso, Parque Chico Mendes. Eu vou entrar aqui agora, vou mostrar um pouquinho para vocês de tudo. Eu já dei uma olhadinha nessa parte que eu vou mostrar aqui para vocês, onde tem essa estufa, esse pequeno orquidário, não tem flores. É, tem apenas as plantas mesmo, as raízes maravilhosas. E depois eu vou mostrar para vocês ali as barracas, onde que fica a parte da venda das orquídeas, dos adubos. Tem apenas duas barraquinhas de vendas, mas eu acho que vale muito a pena mostrar para vocês essas belezuras. Aqui é a entrada. Gente, olha essa orquídea. Eu vou ver se tem a plaquinha para mostrar para vocês. E olha essas hastes. E aqui, você trazendo uma orquídea, você pode trocar por uma muda de uma planta frutífera. Ó, aqui é a entrada. Deixa eu ver se tem a plaquinha. Infelizmente não tem, tá parecendo que é uma Oncidium, mas não tem a plaquinha identificando. Bruno, me ajuda aí. O Bruno identifica qualquer orquídea, gente. Aqui eu vou dar a volta aqui por fora para mostrar as bromélias e depois eu entro ali para mostrar as orquídeas, tá bom? Olha essa bromélia plantada no coco seco, que linda. Olha, Zélia, você que gosta de bromélia, minha amiga Zélia, beijo, Zélia. Aqui tem bastante bromélia, esse parque é um parque muito bonito. Olha o tamanho dessa bromélia, gente. Olha elas no tronquinho. Olha essa bromélia numa super coquedama. Parece uma coquedama mesmo, mas não é de esfagno, não. É de galhos secos, ó. Mas bem interessante, né? Olha que linda. Bem interessante. Aqui outras bromélias. Bromélia plantada no bambu. Pra quem gosta de bromélia, né? Olha essa daqui que linda. Olha que maravilha essas bromélias, gente. Olha essa bromélia, que coisa mais linda, a flor. Essa daqui parece uma celógene. Ah, é uma celógene mesmo, ó. Celógene. E aqui tá o sobrenome. Testácea. Uma coisa assim. É uma pena que não tá com flor. A maioria, a grande maioria aqui das orquídeas não estão com flor, tá, gente? Olha essa na bolacha em formato de coração, que linda. Aqui dentro é uma mini estufa, um orquidáriozinho que tá as orquídeas lá, tá? Vou lá mostrar pra vocês. Aqui mais algumas bromélias. Aqui mais algumas orquídeas nas bolachinhas. Aqui tem uma Phalaenopsis. Olha, ali fora tem a parte da venda também. Bem pequenininha, gente. Bem simples, mas eu gostei muito. Tudo bem caprichadinho. Ó, mais Phalaenopsis. Aqui mais algumas orquídeas. Aqui mais algumas no tronco. Não tem tanta coisa para mostrar para vocês, mas eu vou mostrar o que tiver aqui, tá bom? Mais algumas nesse troncão. Olha, mais algumas orquídeas aqui. Aqui mais algumas bromélias. E eu vou entrar aqui dentro para mostrar para vocês, tá? Aqui tem mais uma orquídea, deixa eu ver a identificação. Não sei falar esse nome. Olha o nome dela. E tá numa bolachinha de madeira. Aqui é a entradinha. Olha que coisa mais linda. Aqui mais algumas orquídeas. Olha essa daqui nessa... Acho que é a raquete de ping-pong, não sei. Olha que interessante. Aqui em cima tem mais algumas. Olha esse arranjo, que bonitinho. Essa orquídea, eu não sei, tem algumas que estão sem plaquinha de identificação, outras a plaquinha tá dentro do vaso, que é o caso daquela ali, ó. E não pode colocar a mão, né? Aqui mais algumas. Olha a outra na raquete também. Mas não tem praticamente nenhuma flor, gente. Olha aqui mais algumas. Dendróbium. Olha isso daqui, nesse saquinho de... Parece aquele saquinho de pôr batata, né? Que o pessoal vende, aquele saquinho de batata. Parece isso. Olha esse tronco, que coisa mais linda. Essas raízes. Pra quem é apaixonado por raízes, como eu sou, olha que lindo.
Eu, quem dera, tivesse um orquidário desse. Muito bom o espaço aqui, né? As orquídeas todas têm bastante ventilação, bastante luminosidade, um ambiente perfeito para elas. As phalaenopsis aqui no vasinho. Tem algumas orquídeas, acho que tá em recuperação, que estão bem judiadinhas. Aqui tem uma phalaenopsis também, já acabando a floração. Aqui tem mais um tronco também. Mais um tronquinho com algumas. E tem essas daqui, ó. Essas da parte do meio aqui. Olha essa, gente. Eu acho que eu esqueci de mostrar lá do outro lado. Vou mostrar aqui, depois eu volto lá. Olha o tamanho dessa bolachona. E olha essas raízes. Como que as orquídeas gostam, né? Olha essas raízes grudadinhas aqui. Maravilhosas. Aqui mais um epidendron aqui. Olha a florzinha dele, que linda. E olha que interessante esse arranjo com um carrinho de criança e um chapéuzinho daqueles de festa junina. E olha que interessante, cheio de orquídeas, gente. Bem interessante, bem criativo, né? Olha essa daqui. Essa cattleya super enraizada nesse cachepô também. Olha essas raízes. Achei uma phalaenopsis aqui com esses botõezinhos prestes a abrir. Ó, plantada num arranjo de bambu. Aqui aquele troncão que eu mostrei pra vocês. E aqui eu mostrei esse espaço com essas orquídeas. Olha que linda, gente. Uma lélia híbrida. E olha essas raízes aqui nessa bolacha como estão grudadas. Muito linda mesmo. E olha o tamanho. Só vou colocar minha mão aqui perto, mas não pode relar não, ó. Olha o tamanho dessa lélia e olha o tamanho dessa bolacha. Ela tá numa espécie de xaxim, aí colocaram um xaxim encostadinho nessa bolacha e, para não ter que replantar, né, só encostaram e olha o enraizamento. Nem precisa falar que ela gostou, né, porque ela adorou esse lugar. Agora eu vou ali na parte da venda. Olha aqui também essas outras enraizadas. Vou dar uma pausadinha no vídeo e já volto para mostrar para vocês, tá? Oi, pessoal, aqui a parte da venda, ó, tem apenas duas barracas, tá acontecendo aqui só hoje no dia 8 de junho, então é mais pra mostrar pra vocês mesmo, tá? Mas aí o ano que vem, com certeza, deve acontecer novamente, e aí eu aviso com mais antecedência, que eu também soube de última hora, como é pertinho aqui de casa, vim gravar pra vocês um pouquinho, tá? Aqui tem a parte, ó, substrato, adubo, pulverizador, se eu não me engano tá saindo por R$35, deixa eu dar uma volta aqui. Ó, aqui tem os potinhos dos adubos. Uma ótima ideia, né? Vender nesses tubetes aqui, ó. Aqui o pessoal da barraca, Aurora Flores. Tem os vasinhos também, vasinhos de barro, treliças. Ó, R$5 o potinho do adubo Bokashi, também muito bom. Ó, aqui tem casca de pinos, que está saindo R$8. O saquinho de esfagno a R$5. E a casca de macadâmia triturada, que é maravilhosa. Eu uso lá em casa também nas minhas orquídeas. Está saindo por R$10. Aqui a argila expandida, ó, o saquinho saindo a R$3. E a moça me falou que ela monta o kit também. Se o pessoal quiser levar um pouquinho de cada substrato. E também tem o preço separadinho, tá bom? Ali tem algumas orquídeas. Olha que lindas. Tem as valquerianas ali, gente. A coisa mais linda do mundo. Deixa eu dar a volta aqui pra mostrar pra vocês. A tão famosa valqueriana. Tá saindo por R$200. Olha que lindas. É a famosa Twinkle. Olha o tamanhozinho das florzinhas. E tá saindo a R$20 o vasinho. Aqui tem mais algumas cattleyas. Aqui o valor nas plaquinhas. Olha essa outra também. Que linda. A famosa sapatinho.
Mini Phalaenopsis, Cymbidium. Essa daqui, eu não sei qual que é. Aqui é a banca da Marcia Thier, que todo mundo já conhece, né? Vou começar a mostrar aqui pra vocês, ó. Deixa eu mostrar primeiro essa Wanda maravilhosa que tá aqui. Olha a cor dela, gente. Olha que coisa mais linda. Tá saindo no valor de R$130. Aqui, as outras valquerianas, eu filmei umas lá na outra barraca. E aqui são as da Marcia Thier, ó. As daqui tá saindo por R$150. E aqui do outro lado tem alguns produtos para orquídeas, adubo, plaquinhas, algumas suculentas também, cactos. E aqui mais algumas orquídeas também, ó. Aqui as cattleyas. Aqui as sofronites, olha que linda. Olha essa cor, gente. Então eu prefiro não ir. E eu te troco o nome das pessoas. Aqui mais algumas. Essa daqui é uma pena que ela tá fechada, mas é aquela que parece uma pombinha do Espírito Santo, né? Que o pessoal fala. Eu não sei o nome dela pra falar pra vocês, mas depois eu deixo aqui na descrição do vídeo, tá? Mas é uma pena que ela tá fechada, ó. Só o botãozinho, mas ela aberta parece aquela pombinha branca da Paz. A coisa mais linda. Aqui mais algumas cattleyas. Olha essa aqui, linda. E aqui essa pequenininha, gente. Eu tirei bastante fotos também, já divulguei lá no WhatsApp. Vou postar nos grupos também pra vocês verem essas maravilhosas. Então aqui eu mostrei um pouquinho de tudo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o joinha, curte, comenta, compartilha, me segue lá nas redes. O Instagram do canal é o canal Karina Moura Orquídea, tudo junto. O e-mail do canal é o karinamsouza1979@gmail.com. Tem o nosso grupo lá no WhatsApp, que é o grupo Eu Amo Orquídeas. Quem quiser participar, manda solicitação lá no meu WhatsApp, que é o 11965881452, que assim que tiver uma vaguinha eu adiciono vocês, tá? E também tem o nosso grupo lá no Facebook, que é o Karina Moura Orquídea. Quem quiser participar, é só mandar a solicitação, que lá dá pra adicionar muita gente. Pessoal, um beijão pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!